Olha, oh, subi aí, porra! What's that? Zumbis! Going on. Don't move! Don't move! Atira, porra! Atira nele, viado! Ah, até por fim atirou! Lenço, viado! Atira na cabeça, porra! Na cabeça ele morre rápido! Quer dizer, na cabeça ele morre! Don't shoot! Don't shoot! Mata. Agora ele mata na cabeça! Police station! Last city! Estou bem. Vamos na delegacia. Agora. Ok. Leão. Seu safado. Não faço safado nada. Leão, seu viado. Tu gosta de uma branca, eu sei. Hmm.
Eita porra! Como é ruim jogando teclado, hein? Ô diabo! Ah, mas consegui! Agora vem o Kendo, o que vende armas. Freeze! Quem é você? O que faz aqui? Não atire! Eu sou humano! Ok. Me desculpe. Oh. Me desculpe, amigo. What is going on, Stell? Gente, infested zombies. Não é bem falar contigo porque tu vai virar zumbi, seu viado. Ok. Alright. Vamos catar munição aqui. Pega essa munição. Pega, Rex. Pegar uma munição. Agora vamos correr pegar outra. Tadinho, carinha, morreu. Que mais é ser burro? Por que que o jumento fica na janela enquanto os zumbis estão vivos? Agora eu vou matar um jumento pra pegar a doce dele. Come on, baby. Ah, munição que mais tem nesse jogo? Vou gastar um monte de munição, tá acabado. Tá morrendo todo mundo? Morreu, né? Esses viados morreram ou não morreram? Pegar a arma do Kendo. A 12. Vou pegar agora. Pegamos a Kendo. Ô louco, tá dando munição minha. Tá, vamos no item box. Deu. Galera, esse jogo não é detonado narrado. É não narrado. Mas que a minha narração doida. Ah, louco, subiu esse jogo sozinho. Isso que é. Tocou! Morreu, Zis? Aqui não tem muita importância matar todos os zumbis. Vou matar só alguns. Os que der, nós drible. Ô, Leão, seu burro, era pra ir pro outro lado, demônio. Caralho, porra, nunca fiz isso nesse jogo. Ô, Leão, seu viado. Só porque tô gravando, seu emo viado fica ruim, é? Essa parte eu sempre consegui passar sem ser mordido. Olha o carro do Mr. Bean. Ô, louco. O zumbi tá numa suruba ali. Estão se comendo em geral. Nandina, cala a boca, Nandina Tabajara. Esse detonado não é narrado. É detonado pros americanos.
I'm so sorry. Morreu, safada. Come on, baby. Ah, zumbi viado, filho da puta, porra. Sai daí, caralho. Vai dar o rabo, diabo. Ah, tá bem. Essa câmera digital gravando aqui fica lenta. Tá, mas não tem importância. Vamos aqui pra baixo, vamos pegar mais vinha. Aqui vai ter uma arma muito doida, pega quem quiser. Quem não quiser se fode. Que eu não tô nem aí. Falou!